Aqueles velhinhos que puxam nota de 100. Todo mundo me pergunta onde é que eu trabalho. Eu respondo, todo sábado. Os velhinhos que me bancam, me dá tudo que eu quero. Me dá casa, dá dinheiro, me dá até um apartamento. Eles sempre vêm querendo me dar 30 reais, eu digo 30. Você vai ter que me dar 1000, meu amor, você tá pertinho de morrer. Vai deixar essa herança pra o cão comer? Vamos logo, meu amor, me dê todo esse dinheiro para acabar me... Ai, eu me perdi, não! Não, meu Deus! Eita, velho desgramado!